encontro, que teve o apoio da Unifev e da Câmara Municipal, reuniu pessoas com deficiência, familiares, profissionais da saúde, população em geral, além do prefeito Jorge Seba, o presidente da Câmara, Daniel Davi, e outras autoridades. O tema do encontro foi como lidar, trabalhar ou conviver. O objetivo do evento é sensibilizar a sociedade para ajudar a romper estereótipos e preconceitos em relação às pessoas com deficiências. É de extrema importância porque vem capacitar tanto a pessoa com deficiência e as pessoas envolvidas também. E na prática, o que isso ajuda? É capacitar com conhecimento. Hoje nós formamos 330 anjos da pessoa com deficiência, que são pessoas que vão auxiliar quando ele encontrar um deficiente. O secretário de Direitos Humanos falou sobre as políticas públicas que beneficiam esse público. Nós estamos sempre trabalhando em cima de políticas públicas, dando assim oportunidade de qualificar essas pessoas, porque haja vista que o assunto do momento hoje em dia é trabalhar com eficiência e qualidade de vida às pessoas que tenham algum tipo de deficiência. E hoje está muito em alta o PCD. Então, por isso que nós estamos constantemente trabalhando estas formas de ações, que é de suma importância para todos.